The Ascended Spirit of Light and Dark have been released. Então é mais ou menos assim que se deve matar o All Flash. Matando ele, tem a chance de dropar uns itens bem legais. Dessa vez eu dropei o martelo, que pode quebrar o altar. E também dropei isso aqui. E antes de tudo, tem que se preparar. Como viu aqui, ele tem que ser invocado no submundo. E eu me preparei fazendo um lugar para eu fazer no Moonwalker enquanto eu ataco. Você tem que usar uma arma que dê para atacar enquanto anda. Então aí eu tava atacando com boomerang, mas primariamente eu usei uma arma de dano maior para destruir aquelas boquinhas que fica atacando. Então aí primeiro destrói elas, que é onde mais vai levar a dano, a parte mais crucial. E depois só ficando para trás e atacando os olhos, pois a boca tem mais defesa. E se ficar atacando a boca é bom porque ela vai invocar esses vermes. Aí raio já matando, eles vão dropando corações. E os olhos vão atirando raio laser. Então ele irrita pouco. Eu só usei duas ou três poções de vida aqui. Mas o perigoso é você parar de andar e ele passar por você, que aí ele vai lhe puxar para frente. E nisso ele pode lhe jogar lá na larva. Aí fica tenso. Eu tô usando a armadura aqui, Molten Armor. Então, ela é muito boa de defesa e com que a armadura dá pra matar. Eu matei primariamente com a de Meteoro, que é uma armadura bem fraca, só que é boa e mágica. Então aqui até a luz estava bugada, mas é fácil assim. Matando ele, libera o NPC Wizard, que é o mago. Então espero ter ajudado. Valeu.